Olá, boa tarde. Estamos de volta com o repórter NBR com as notícias do governo federal. Entre chegadas e partidas, cresce o movimento nos aeroportos na última sexta-feira do ano. Aqui em Brasília, é grande a expectativa para a festa e o ano que chega. Estou indo para São Paulo e eu espero que seja bom lá na Paulista, né? Passo lá, mas esse ano um pouco mais esperançosa de que seja melhor. Eu vou para Minas Gerais, Belo Horizonte e depois das cidades históricas. Nós vamos para Minas, para casa do meu avô, né? Passar a virada com ele. Esse ano, em comparação a 2016, por exemplo, já teve uma melhora, né? Tanto em relação aos empregos e tudo mais. Mas a expectativa é sempre melhora para o próximo ano. E as estradas também estão cheias. Para evitar acidentes e manter a fluidez no trânsito, o governo federal lançou a edição 2017 da Operação Rodovida. A operação inclui todo o período de maior fluxo nas estradas, desde o início das comemorações de final de ano até o Carnaval. Apenas no Natal, já com a fiscalização ampliada, a Polícia Rodoviária Federal flagrou mais de 30 mil motoristas em excesso de velocidade. O repórter Paulo Lasalvia está com o porta-voz da PRF e dá dicas das precauções necessárias para garantir uma viagem tranquila. Olá, Paulo, novamente, boa tarde para você. Olá, Thaísa. Boa tarde de novo. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Estamos aqui na sede da Polícia Rodoviária Federal. E só para você ter uma ideia, Thaísa, a Polícia Rodoviária Federal é responsável pela supervisão de 70 mil quilômetros de rodovias federais. E boa parte desse fluxo de veículos, agora no ano novo, deve ocorrer nessas estradas federais. Quem vai conversar um pouco com a gente é o inspetor Diego Brandão, da Polícia Rodoviária Federal. Boa tarde, inspetor. Quais são as precauções que os motoristas devem ter agora para aqueles que ainda não pegaram a estrada neste ano novo? Bom, a precaução principal é planejamento, né? Já está em cima da hora, mas um planejamento prévio é preciso, conhecer o caminho, conhecer os pontos de parada, conhecer seus pontos de descanso e também ter uma manutenção preventiva do veículo. Isso é muito importante para você começar a viagem bem. A Thaísa Dias, nossa apresentadora, falou agora há pouco da questão da alta velocidade. A imperícia no volante é um dos principais problemas que levam a acidentes nas estradas? Sim, sim. Diversos causadores de acidentes estão relacionados diretamente à conduta do motorista. Excesso de velocidade, ultrapassagem indevida, uso de álcool, influência de álcool ao dirigir. São diversas condutas que poderiam ser evitadas. Então, quase todas elas relacionadas a uma ação específica do motorista. Muito obrigado pela entrevista. Eu volto com você no estúdio, Thaísa. Muito obrigada, Paulo, pelas suas informações. O ministro da Defesa, Raul Jungmann, anunciou o envio nas próximas 48 horas de cerca de 2 mil militares da Marinha, Exército e Aeronáutica, que vão reforçar o patrulhamento e garantir a segurança no Rio Grande do Norte. Desse total, 500 homens devem chegar ainda hoje para atuar prioritariamente na região metropolitana de Natal e Mossoró. Juntos vão trabalhar com outros 190 militares da Força Nacional de Segurança Pública, que já estão no estado desde a semana passada, quando policiais civis e militares paralisaram as atividades. O decreto autorizando o início da operação tem um prazo inicial de duração de 15 dias, podendo ser renovado. Por determinação do senhor presidente da República, Michel Temer, nós estaremos assegurando, inclusive aos turistas, inclusive os que vão em grande quantidade para Natal, que fiquem tranquilos, que tenham um ano novo tranquilo. Porque as Forças Armadas estarão garantindo a tranquilidade e a paz de todos aqueles que querem celebrar esse momento de felicidade, de comunhão e de alegria. Nós vamos estar lá, e não apenas nesse momento, mas durante o tempo que for necessário, até que a ordem se restabeleça, até que a cidade, as cidades possam viver o seu cotidiano em paz e com tranquilidade. O ministro da Defesa ainda fez um apelo para que os policiais que estão em greve no estado retornem às atividades. Nós entendemos as situações difíceis. Nós entendemos a falta de salário. Nós entendemos a falta de equipamento. Mas acima disso tudo, existe um valor maior. Aliás, dois valores maiores. Primeiro, é o juramento que faz um policial militar de defender a comunidade, defender a vida.
daqueles a quem serve. E em segundo lugar, existe também, ou deveria existir, o sentimento de que, apesar de todas as vicissitudes, o valor maior, o valor mais sagrado que nós temos é a vida. E quando a sociedade os dota de armas e equipamentos para defendê-la, o faz na confiança que tem em deposita deles, como guardiões que devem ser da vida, da integridade, da lei e da propriedade. O ministro da Defesa também informou que o presidente Michel Temer assinou o decreto que autoriza a prorrogação da garantia da lei e da ordem no Rio de Janeiro até o dia 31 de dezembro de 2018 e anunciou que na próxima semana vai se reunir com os ministros da Justiça e do Gabinete de Segurança Institucional e com o governador do Estado para definir o protocolo do ano que vem de melhoria das ações de segurança no Estado. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na nossa página na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.